Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem tá falando é o André, vendedor técnico da Karcher. Estamos aqui hoje para falar um pouquinho das nossas máquinas lançamento, né? A HD 7/16, né? Uma lavadora de alta pressão com sistema de bomba radial, máquina que suporta um tempo de trabalho bem bacana aí. Ela é uma máquina que ela já vem completa com mangueira de trama de aço 10 metros, já vem com a lança de inox, né? Já vem com a pistola robusta. E nessa máquina você consegue adicionar vários acessórios. Então a gente consegue usar ela para várias aplicações aí no nosso dia a dia.